Que é o seguinte, ó. Agora eu vou mostrar os presentinhos que o Gerson mandou, mais calmamente, tá? Pela hora tava acabando a bateria. Pera aí, Mirta. Isso aqui tem uma faca de churrasco. Pega aí, Mirta, a faca. Ó, oh, vamos ver se tá... Não, cara, para com isso, você é maluco, velho? Ó, tem um... Tem um garfão. Já tá afiada, né? Já tá cortada já, ó, passa a mão. Tá, tá, tem um garfão aqui. Garfão de churrasco. Pra espetar os... Tá. Pegador. Pega o pegador. Pega o pegador. Pegador dá pra pegar várias coisas, ó. Bom, o Gerson mandou aqui pra mim isso aqui de presente. Isso aqui é o quê? Chiclete? Vamos comer esse chiclete. Não, não pode, cara. Mandou essa cuiazinha aqui, ó. Ele é gaúcho? A bandeira é gaúcho. Ele mora lá junto com o João Scherer em Canoas. Ele mora em Canoas? Ah, Rio Grande do Sul. Ele conhece o João? Conhece. Ah, é amigo do João, então. Amigo do João, ó, tem uma erva mate aqui. Nem deve ser gente boa, não. Não, imagina. Ele e a Paula, viu? A esposa dele. Vamos ver. Aqui, ele. Ó. Chimarrão, esse daqui é de chimarrão. Tradicional, né? Esse aqui acho que tem uns aromas, uns negócios doidos. Mas esse daqui é chimarrão? Olha só. Então. Bom, e aí sobrou pra nós abrir um presente, o último. Então segura aqui pra mim, Mirto. Vai abrir o teu. Pra nós aqui. Primeiro eu vou abrir o meu. Né, que sobrou, faltou dois presentes. E agora eu vou abrir, porque esse aqui eu tenho quase certeza que é uma camiseta. Aqui, vamos lá. Pensei que era uma batata. Criare. Um produto personalizado. Ó. Agora eu passo 48 horas, não deixar de molho, não usar alvejante ou cloro, não passar em cima da estampa. Blue. Lá, ó. Ó, ó, vai vendo. Ah. Eu não vou vender, vocês vão ver primeiro. Ah. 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 Santa não, a NN0007. Ah, tá, maluco. Quem conseguiu essa foto, velho? Olha lá, ó. Olha lá, tem até a placa, velho. Aí, ó. Olha que conseguiu essa foto, mano. Não, como que ele conseguiu essa foto, velho? Essa aqui é coisa da Paulinha. Não, isso daí é Jedi, velho. Ela foi Jedi, velho. Agora eu vou filmar o Mirto Louco. O que será que tem com o Mirto Louco? Não, é um demônio, velho. Deixa eu ir, deixa eu ver. Vai, vamos lá. Vai do outro lado lá, Mirto Louco. O que é esse, ó? Aí, que legal, ó. Para o Mirto. Para o Mirto. Amigo, Gerson e Parma. Paulo. Gerson e Paulinha. É... Vamos ver o Mirto Louco. Mirto Louco, ó. Foi aniversário do Mirto Louco ontem. Ó, já é um presente, ó. Ah lá. É da Criare aqui também. Ó. Criare. Ó, vamos ver. Ó. Vamos ver o que estará escrito. Primeiro para os assinantes, depois para você, Mirto. Opala do Mirto. Ah, moleque. Ó, o opalão moleque. Vermelho. Você é louco. Meu Deus. Meu Deus. O Palão do Mirto. Rapaz, oh. Olha aí. Coisa rapaz, linda. Qual que é esse daqui? É um SS? É um Opala SS, cara. Cupê. 6 cilindros. 6 caneca, 4.100. É, e ó, o Mirto vai ser sócio meu aqui também, viu? Ó. O Mirto já chegou, já pegou na mão, falou, mandaram pra mim. Falei, ah, é nosso, é nosso. O pai acha que fazer chimarrão é que nem chá, eu tenho que tirar ele. É, não, eu sou um péssimo tomador de chimarrão. Eu tomo cada mil anos, agora eu tenho uma cuia do Rio Grande. Paula, muito obrigado. É pra mim, né? É. Muito obrigado, valeu mesmo. Vocês são os caras e as caras. Valeu mesmo. Então é isso aí, gente, ó. Muito louco, muito obrigado. Abre a minha camiseta de novo aí pra mim filmar em detalhes. Louco. Olha lá, o Blue. Ah! Não. Ficou louco, né, velho? O Giovanni deve estar chorando uma hora dessa. O Giovanni vai chorar. Vai ser uma da chica pra ele. Ele vai... Nossa, ele vai virar uma senhora. Moça. Coisa linda de Deus. Muito obrigado, viu, meus amigos? A gente ficou muito grato mesmo. E essa é a fotinha mesmo, origem mesmo. Só as rodas que estão diferentes, mas o resto é o carro. Tem a placa, velho. Tem a placa, tudo certinho. Então é isso aí, gente. Manda um alô então e um tchauzinho, Mirto Louco, pra Paulinha. A Paulinha tchau, que deve amor. Ter feito essas camisetas aí, ó. É. E o Gerson mandou os presentes Gerson. Também pra nós. Esse cara é um cara. Ó, deixa eu abrir o outro aqui também. É o Opala do Mirto. Nossa. É isso, velho. O presente do Mirto. O presente de aniversário do Mirto. Ah, moleque. Ah, moleque. Nós vamos nos encontros de carro assim, hein, maluco.
Valeu, gente. Deixa eu virar aqui pra você agradecer também, lindão. Olha, o cara muito mais obrigado, viu, Gerson? Muito obrigado, Paula. Muito obrigado a todos os amigos que têm tanto carinho pela gente e que curtem tanta gente aí, que tem toda essa generosidade de tocar a gente com esses presentes, tal coisa. É tipo, como vou falar pra vocês? Grandioso. É um presente diário que vocês me dão quando eu chego e vejo que um vídeo foi visualizado bastante vezes, que todo mundo curtiu, que não tem nenhum curtiu, nenhuma curtida negativa, ou se tem muito pouco. Vocês todos os dias me presenteiam comparecendo ao canal, pedindo vídeos, conversando, comentando, né? Então, muito obrigado, forte abraço para vocês, tá bom? E eu e o Mirto Louco, a cada dia, nós estamos fazendo o melhor possível para vocês, tá bom? A Tatá e a Dona Onça também. Apesar que a Tatá quebrou a cara, viu, Mirto? Na hora que ela abriu a caixa, ela pensou que era para ela. Você acredita? Aí ela quebrou a cara. Aí, negado. É isso aí, então. Maluco. Você é louco. Né? Isso aí, velho. Obrigado, Gerson. Valeu. Paula. Beijão pra vocês.